Eu nunca forneço essas tampas de caixa de fusíveis para vocês, porque eu acho horrível. Isso parece um sepulcro, uma sepultura. Mas se eventualmente vocês querem, quando eu compro esses soquetes, junto vem as tampinhas. É que eu jogo fora ou jogo aqui num canto. A maior parte das vezes eu jogo fora, porque eu acho isso horrendo. Mas se você quer, você me avisa que quer a porcaria das tampinhas quando você comprar seus amplificadores. Eu tenho algumas aqui, posso fornecer, não muitas. Ok? Oxe, é muito mau gosto. É problema seu. Você gosta de ter uma sepultura, duas sepulturas na sua placa? Pelo amor de Deus, só falta escrever aí, aqui jaz.